Phenomena. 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 Olha, era um grupo de coelhos, borboletas, ursos, lobos e, meu Deus, todos eles a brincarem juntos. Quando se aperceberam desta visita, fartaram-se de rir e perguntaram ao raposinho: o que é que estás aqui a fazer? O raposinho mostrou-lhes o mapa. Raposinho, o mapa, perdido, e explicou, tentou explicar-lhes o mapa, explicou-lhes que tinha uma tarefa a cumprir para o mistério desvendar. Os animais riram-se outra vez dele. Há muito tempo que esperavam por um momento como este, e esfregaram as mãos e convidaram o raposinho a participar numa dança divertida. Companhia! Companhia! Braços estendidos! Braços estendidos! Punhos fechados! Eles para cima! O raposinho dançou com aqueles novos amigos. Quando terminaram, estavam tão cansados que se sentaram um bocadinho a descansar. Mas, de repente, o raposinho lembrou-se que tinha que encontrar as pistas para a sua próxima tarefa. Levantou-se rapidamente e começou a procurar as pistas. Procurou nas asas das borboletas, nas orelhas do coelho, na barriga felpuda do urso e do lobo, debaixo das caudas. Quando um coelho foi ter com ele e entregou-lhe um envelope e disse: primeira tarefa realizada, olha para o teu mapa e alvo encontrarás. Raposinho olhou para aquele papel e viu surgir uma imagem ainda mais nítida. A segunda parte das pistas dizia: para o sorriso encontrares, ao vale encantado tens de chegar.
O raposinho agradeceu a ajuda destes novos amigos e, antes de partir, convidou-os para irem... Obrigado! Peço desculpa, raposinho. E convidou-os para irem à sua casa no outro dia a seguir para festejarem o Natal. Apesar de ser noite bem escura, o raposinho caminhava sem medo, muito concentrado no seu objetivo de conseguir chegar ao Vale Encantado. Ah, ali estava ele! O vale mais bonito de todos os vales. Não fosse ele um vale encantado? E viu uns esquilos, uns ratos, uns lobos, coelhos e borboletas a conversar. Mas assim que o avistaram, correram para ele e dançaram felizes. Outro animalzinho que disse: Oh, meu rico raposinho, que bom que vieste. Estávamos mesmo à tua espera. O unicórnio mágico disse-nos que tu virias e aqui estás tu. A tua viagem está quase a terminar e o tesouro em breve encontrarás. Para isso, a próxima tarefa terás que cumprir.